Aí o canjicão, como nós estamos aqui. Deixa aí, eu não vou. Não, você vai sair também. Olha lá, tem gente ali, tem gente aqui, as noras, amiga, irmã. Aqui tá sempre foi com os seus filhos. Os meus filhos. Agora vamos lá, no canjicão, e canjicão dessa pega. Ó, gente, tô conseguindo no fogão a lenha, pô. Vamos de leite condensado. E enquanto isso, lá fora, tá acontecendo o quê? O marido tá acendendo fogueira, porque o canjicão vai ser servido lá fora na fogueira. Todo mundo em volta da fogueira comendo canjicão quente e tomando chá de cidreira quente, porque essa noite tá muito fria. A gente tá muito fria e uma lua maravilhosa. No final do vídeo eu vou tentar filmar um pouquinho a lua para vocês verem que lua linda, compensa, tá? Esse momento. Esse canjicão eu cozinhei ele bem cozidinho, ficou bem molinho, cozinhei ele no fogão a lenha, mas só temperei aqui no fogão a gás mesmo. Aí eu coloquei também, não filmei, mas eu coloquei também coco ralado. Só não coloquei amendoim, mas nós vamos ter paçoquinha para colocar, quem quiser paçoquinha, né? Colocar no seu copinho, né? No pratinho ou quando for comer. Mas no mais, ficou maravilhoso esse canjicão, tá, gente? E agora levando ele lá pra fora, né? Chamei o marido para pegar. Aí nós vamos levar lá para fora e vamos sentar em volta da fogueira para comer canjicão quentinho. E a criançada fica numa animação, meu Deus, é bom demais. E aí, nesse momento, as crianças se divertem, né? Amam esses momentos em família. E aí, nesse momento, reunimos aí em volta da fogueira. Foi servido canjicão, quem queria chá tomava chá, quem queria canjicão com milho colocava, e ao gosto do cliente, né? E foi uma diversão total. Mas, gente, a comilança aqui não para, não. Depois o povo vira pro lado do fogão a lenha, bota carvão e começa a assar uma carne. Vocês vão ver aqui, logo depois a fogueira baixa, esfria um pouco mais durante a noite e aí volta todo mundo para a beira do fogão a lenha. O frio tá demais, para ó. tomar. Paçoquinha para colocar. Levamos aí, ó, a paçoquinha, né? E aí vai todo mundo depois lá para a beira do fogão comer carne assada. Só pra quem gosta. Boa, A criançada se diverte, gente. Misericórdia. Tem chá. Eu vou pegar o papel aqui. Tá muito pertinho, hein? Chega um pouco mais perto. Olha! Acabou. Tá aqui, ó. Você quer paçoca? Você consegue? Ai, como prometido que eu ia mostrar a lua, né? A lua cheia, linda, linda. Uma noite fria com lua cheia, maravilhoso. E aí tá aí. Meu celular não é muito bom, treme muito, né? Um celular fraco, mas prometido foi cumprido. E olha aí, gente, como eu havia dito, todo mundo voltou para a beira do fogão a lenha. As meninas montaram Lego, foram brincar. Porque lá fora não dava mais para ficar, não. E os adultos ficaram aí em volta do fogão a lenha, meu marido, meu querido, meu amado, meu companheiro, que me apoia em tudo, as netas, os filhos. E um pedacinho aí do momento lá, na hora que estava acendendo a fogueira, tá? Deixei aqui no final do vídeo.
E voltei aqui, né, nesse momento, em volta da fogueira, família reunida, as crianças animadas, depois de comer canjicão, comer churrasco, montar lego, a noite vai findando e eu volto aqui para te agradecer pela sua paciência de ficar comigo até o final desse vídeo. Curta, compartilha, comenta se você gostou, se você não gostou. Deixa aí seu comentário para que eu possa melhorar. Me desculpa porque eu não sei fazer muito bem vídeo. E desejo que Deus abençoe você e a sua família. Tchau!